isso? Bagunceira! Que isso? Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra fazer uma resenha sobre um presente maravilhoso que eu ganhei, que eu tô doida pra mostrar pra vocês. Vamos lá? Lembrando que é só a minha opinião sobre o que eu achei do produto. Então, vamos lá? Tcharam! Eu ganhei essa batedeira da Cadence, a batedeira orbital color. Eu vou mostrar pra vocês. É bem pesada a caixa, ela é uma batedeira bem pesada, então eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Ela tem feito bastante sucesso aqui em casa. Tem várias cores, tá? A minha é essa aqui, a roxa, mas tem dessa cor azul, tem amarela, tem vermelha e tem uma rosa maravilhosa. É uma pena que meus pais, quando eles viram de comprar pra mim essa batedeira, não tinha mais a rosa, eles não encontraram. Mas não tem problema, eu adorei a roxa também. Então eu vou mostrar os acessórios que vem junto com a batedeira. Gente, essa é a batedeira, tá? E esses são os acessórios que vem junto com ela. Esse batedor aqui é pra massa pesada, geralmente a gente pode usar pra bater massa de pão. Esse daqui é pra massa média e esse pra massa leve. Vem especificando aqui no corpo da batedeira, tá? Pra quem esquecer, aqui vem os desenhos e vem simplificando a nossa vida. Vem também com essa espátula aqui, pra ajudar a tirar a massa do bal, né? E vem também com essa tampa anti-respingo, que eu já adianto de cara pra vocês que ela é ótima, tá? Qual que é o diferencial? Vem essa tampinha aqui, que a gente pode adicionar os conforme tá batendo a massa. E ela tem uma trava, tá vendo? Deixa eu abaixar aqui pra vocês verem. Tá vendo? A gente abre, trava e a tampinha não fica caindo. Então, enquanto a batedeira tá trabalhando, a gente vai adicionando os ingredientes aqui, tá? O bal, ele é de plástico, um plástico super resistente, tá? Ele é bem bonito, bem grande. E para encaixar, a gente só roda ele dessa forma aqui e ele já encaixa, tá? Não tem segredo. Vou mostrar pra vocês como coloca a tampa anti-respingo, que eu confesso pra vocês que eu tive um pouquinho de dificuldade no primeiro dia. Para tirar, a gente só vai virar aqui e puxar, certo? Para colocar a mesma coisa, ela tem uma trava, então a gente tem que encaixar, depois girar até ouvir um clique, certo? Para quando a gente abaixar aqui no botão, ela encaixar perfeitamente aqui, certo? Para colocar o batedor, a gente vai fazer da seguinte forma. Vocês vão ver que tem um buraquinho aqui e ele vai se encaixar perfeitamente com o pino de segurança que tem aqui. Então, a gente vai colocar, apertar e girar. E depois, só abaixar. Certo? Mesma coisa os outros batedores também. Para tirar, aperta, gira e puxa. Não tem segredo. Tá? Mesma coisa esse daqui. E mesma coisa o outro. Super fácil de usar. Não tem segredo. A batedeira tem 8 velocidades, conforme vocês podem ver aqui. Tá vendo? O barulho dela é um pouquinho alto, como todas as batedeiras, né? Eu acho que não existe uma batedeira que seja silenciosa, então isso pra mim é totalmente irrelevante. Ela tem um controle eletrônico de velocidade, né? Que tem 400 watts de potência. E ela trabalha com sistema de rotação orbital. Ou seja, ela tem duplo movimento simultâneo dos batedores. Elas giram no seu eixo ao redor da tigela simultaneamente, deixando as massas com uma mistura mais homogênea. Gente,
A massa fica incrível, fica com consistência igualzinho de sorvete. Ela é super potente. Eu vou mostrar para vocês. Esse bowl aqui, ele tem capacidade de para 3 litros. E ele tem um biquinho aqui que facilita para tirar a massa. Algumas pessoas podem achar que esse bowl é pequeno, como eu achei quando a minha batedeira eu fui utilizar ela pela primeira vez, mas eu fiz um bolo super grande e deu certinho. Gente, ela só é compacta, mas ela é funda, então ela é perfeita, não tem necessidade de ser maior do que isso. A batedeira ela tem um ótimo tamanho e ela cabe em qualquer cantinho da cozinha. Vamos falar de pontos positivos, na minha opinião de consumidora. É uma batedeira linda, tá? Ela é colorida, né? Como eu já mostrei, tem várias cores. Ela é muito potente, deixa a massa do bolo incrível. O ponto negativo, na minha opinião, são essas ventosas aqui, que são ultra potentes. Ou seja, na hora que ela gruda na pia ou na superfície que ela esteja apoiada, não tem quem tire. É muito difícil de tirar. Gruda mesmo. Mas isso é porque ela é muito potente, né? Então, para evitar a trepidação, né? Então, ela tem que ficar bem firme mesmo na bancada que ela esteja trabalhando, tá? Esse, para mim, é um ponto negativo. Isso tornou ela um pouquinho mais chata. Mas nada que a gente não consiga resolver colocando um feltro embaixo ou colocando em cima de alguma toalha, tá? Isso não é um ponto negativo para se relevar na hora de adquirir a batedeira. Um outro ponto positivo também que eu posso falar para vocês é o custo-benefício dela. Geralmente a batedeira planetária ela costuma ser muito cara, tudo em torno de 500, R$ 600. Essa daqui não, é uma marca boa, tá? Eu me surpreendi bastante com a marca e vocês conseguem adquirir uma batedeira como essa por menos de R$ 300 se vocês encontrarem em liquidação, tá? Mas geralmente o preço dela tá por volta de 300 e alguma coisa, ou até 400, como já vi. Mas entre as batedeiras planetárias que a gente vê na internet, essa daqui é uma das que estão mais em conta, tá? Então por isso que eu indico de verdade essa batedeira para vocês, porque ela é realmente muito boa e muito potente. Então eu vou mostrar agora um teste para vocês. No dia que eu usei ela para fazer um bolo que eu sempre faço aqui em casa, que é um bolo grande que rende bastante, só para vocês verem o desempenho da batedeira. Uma outra coisa também que eu não gostei muito na batedeira, que isso me incomodou um pouco, que aliás eu acho que até um ponto um pouquinho mais chato. É muito mais chato do que a ventosa, porque isso a gente consegue resolver o problema. Quando a gente coloca o batedor aqui, ele não alcança até aqui embaixo. O que que isso significa? Ele não bate muito bem quando a quantidade é pequena de massa. Ou seja, se vocês baterem menos que 3 ovos, ela não vai bater. Eu coloquei 4 ovos e mesmo assim eu tive um pouco de dificuldade. Então, como que eu fiz? Eu vou mostrar para vocês agora. Vamos ver agora a batedeira em funcionamento, como que é, tá? Vou preparar um bolo agora, que eu já ensinei aqui no canal. Vou deixar a receita aqui como sugestão de vídeos, tá? São 4 ovos. Eu já separei a clara da gema. Apesar desse bolo não precisar, mas eu quero só mostrar para vocês como que é a clara em neve que essa batedeira bate, como ela é rápida. Então vamos lá. Primeiro a gente vai colocar aqui as claras. Agora a gente vai abaixar aqui, apertando o botão. E vamos colocar na velocidade máxima.
até. Como vocês viram, eu dei uma levantadinha aqui no bal pra poder dar certo, tá? Ó, pode ver que não cai. Bate super bem, mas o problema só é o único defeito dela, como eu falei, é quando tá com poucos ovos. 4 ovos ainda é pouco pra bater. A gente tem que dar uma levantadinha no bal e aí dá tudo certo, tá vendo? Bate super bem. Agora eu vou continuar a fazer o meu bolo, tá? E vou adicionar os outros ingredientes. Eu tirei essa parte aqui pra vocês poderem ver melhor como que funciona, tá? Já acabei de bater o bolo, agora eu vou levantar aqui pra vocês verem a consistência que fica a massa. Tá vendo? A massa fica com consistência de sorvete, praticamente, olha. Fica perfeita, gente, ela é muito potente, ela é muito boa mesmo, tá? Tudo bem que o bolo também ajuda, né? A massa desse bolo é incrível. Pra quem não fez ainda, vale a pena conferir a receita. Mas, olha, gente, muito bom, tá? Super indico. Fica um bolo super macio, super saboroso, tá vendo? Só que é isso que eu falei pra vocês, né? Faz bastante sujeira. Olha, a tampa fica toda respingada. Principalmente se você vai adicionando os ingredientes conforme vai batendo, tá vendo? E aqui tá meu bolo pronto, feito com a minha batedeira aqui, linda, maravilhosa. Então, vamos cortar. Super macio e quente ainda. Tá bem quente. Vou mostrar pra vocês que lindo que ele ficou. Olha só. Gente, perfeito. Tá vendo? Super macio. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que eu tenha ajudado vocês com essa pequena demonstração da batedeira. E quem gostou, não esqueça de avaliar o vídeo, de comentar e compartilhar também com seus amigos para ajudar o canal a crescer. Certo? Um grande beijo. Obrigada por assistir e até mais. Tchau! Batedeira da Cadence. A batedeira orbital color. Eu vou mostrar pra vocês. É bem pesada a caixa. Ela é uma batedeira bem pesada. Então eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Ela tem feito bastante sucesso aqui em casa. Tem várias cores, tá? A minha é essa aqui, a roxa. Mas tem dessa cor azul, tem amarela, tem vermelha e tem uma rosa maravilhosa. É uma pena que meus pais, quando eles viram de comprar pra mim essa batedeira, não tinha mais a rosa, eles não encontraram. Mas não tem problema, eu adorei a roxa também. Então eu vou mostrar os acessórios que vem junto com a batedeira. Gente, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra fazer uma resenha sobre um presente maravilhoso que eu ganhei, que eu tô doida pra mostrar pra vocês. Vamos lá? Lembrando que é só a minha opinião sobre o que eu achei do produto. Então, vamos lá? Tcharam! Eu ganhei essa. Essa é a batedeira, tá? E esses são os acessórios que vêm junto com ela. Esse batedor aqui é pra massa pesada. Geralmente a gente pode usar pra bater massa de pão. Esse daqui é para massa média,
E esse para massa leve. Vem especificando aqui no corpo da batedeira, tá? Para quem esquecer, aqui vem os desenhos e vem simplificando a nossa vida. Vem também com essa espátula aqui para ajudar a tirar a massa do bal, né? E vem também com essa tampa anti-respingo, que eu já adianto de cara para vocês que ela é ótima, tá? Qual que é o diferencial? Vem essa tampinha aqui que a gente pode adicionar os ingredientes conforme tá batendo a massa. E ela tem uma trava, tá vendo? Deixa eu abaixar aqui para vocês verem. Tá vendo? A gente abre, trava e a tampinha não fica caindo. Então, enquanto a batedeira tá trabalhando, a gente vai adicionando os ingredientes aqui, tá? O bal, ele é de plástico, um plástico super resistente, tá? Ele é bem bonito. E para encaixar, a gente só roda ele dessa forma aqui e ele já encaixa, tá? Não tem segredo. Para vocês como coloca a tampa anti-respingo, que eu confesso para vocês que eu tive um pouquinho de dificuldade no primeiro dia. Para tirar, a gente só vai virar aqui e puxar, certo? Para colocar a mesma coisa, ela tem uma trava, então a gente tem que encaixar, depois girar até ouvir um clique, certo? Para quando a gente abaixar aqui no botão, ela encaixar perfeitamente aqui, certo? Para colocar o batedor, a gente vai fazer da seguinte forma. Vocês vão ver que tem um buraquinho aqui e ele vai se encaixar perfeitamente com o pino de segurança que tem aqui. Então a gente vai colocar, apertar e girar. E depois só abaixar. Certo? Mesma coisa os outros batedores também. Para tirar, aperta, gira e puxa. Não tem segredo. Tá? Mesma coisa esse daqui. E mesma coisa.